vai rebolar, vai rebolar, vai rebolar, ela vai rebolando no chão. Precisa justiça, meus pais na Suíça. De novo uma nova linguagem. Não sei pra mas je suis Sophie, entre toi. Nein, danke, ja, bitte. Aber kannst du come with me? Fuck Bryce, loves her. And play Dior by Pop Smoke. Eagle.